Todas, carinha pintadinha, dois, meu lanchinho, formiguinha, patinho, quatro gato, elefante, cão amigo, pescoço da girafa, mestre André, borboletinha, sapo cururu, canoa virou, pombrinha branca, meu galinho. Essa rua fosse minha, alecrim dourado. Esse é Prife. Ele é a minha música preferida. Alecrim dourado. Você gostava, né, do alecrim dourado? Eu lembro. Quero ficar dia 2, meu lanchinho. Formiguinha, tirei no contrato, elefante. Cão amigo. O pescoço da girafa, mestre André. Borboletinha, canoa virou, bobinha branca, se essa rua fofinha, alecrim dourado, volta, tá bom? Eu vou selecionar.